Primeira imersão do ano, começando direto de Baturité, Batu e Guará, Cachoeira do Cipó, meu amigo. Só vamos. Ela quase cai pra trás aqui. Mas vamos cantar parabéns, né? E para a Isabela e também para a Ana, que fez, que é a primeira, tá? Nossa primeira imersão do ano, então vamos lá. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Ué! Tem que segurar também. Pede pra Giovana segurar a maçã. Bota uma foto vocês duas segurando o bolo. É aqui que vai, com o Roger. Nossa, também. Bom, galera, essa é só a primeira, quase eu caio. Eu tenho que botar em preto e branco. Essa é só a primeira parte da nossa imersão, tá? Batu e Guará. A gente tá aqui em Baturité, Cachoeira do Cipó, né? Pegamos ela vaguinha aqui, todo mundo tomou banho, já cantamos parabéns, Ana, Isabela, a galera toda. Agora a gente vai subir pra nossa van. Inclusive o Reginaldo tá ali esperando, né? E agora nós vamos para Guaramiranga, galera, a Suíça cearense. Chegamos aqui no Parque das Trilhas, em Guaramiranga. Aqui é um espaço gigantesco de área natural, Mata Atlântica, vocês estão vendo aí. A gente está chegando agora para encontrar o grupo na tal da trilha do Cipó, tá? Ó. E a gente foi deixar uma participante lá e tá retornando agora. Isso aí, cheiro o dedo. Sentiu? Bem pouquinho, né? Sorria, você está sendo filmado. Aí. Desce, eu acho que tem... Ah, pronto, a gente vai passar lá em cima, tá vendo aquela parede ali? A gente vai passar ali em cima. Você pode se limpar, pode se lavar, assim. Tá vindo de dentro do mato, não tem? Você não vai beber, né? Tipo, pode ter pelo de algum animal, pode ter... E aí, Isabela, você tá gostando do seu aniversário? Muitos amigos. Obrigado, Dayara. Desculpa aí atrapalhar seu almoço. Obrigado, pessoal. Agora a gente vai. Tô remando aqui ainda, vai! Pega! Bora! Do outro lado, vai virar isso, só do lado. Do lado. Não, não, isso aí, garoto. Saindo aqui do Parque das Trilhas, vocês acompanharam aí tudo que foi feito, as atividades, a trilha e tudo mais. E agora a gente está indo de volta para a van lá da R7, de onde a gente vai dar uma passadinha rápida no centro de Guaramiranga e depois partir Fortaleza em mais uma imersão outdoor Batu e Guará de 2021. Valeu, tamo junto, fica de olho. Mais alto.